tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem por aqui. Graças a Deus, está tudo muito bem. Estamos aqui, vimos um trabalho com meu marido. E agora a gente estávamos esperando ele sair. Hoje está fazendo 8 aninhos que nós estamos juntos, graças a Deus. E nós vamos comer um hambúrguer. Estava esperando meu marido sair para a gente comer alguma coisinha, né? Comemorar um pouquinho, gente, nossos 8 anos. E quem está aqui comigo também, minhas princesas, né? Tchau, pessoal. Com maionese. Já que não gosta com maionese, que gosta com maionese. É, amor. Ela gosta com maionese. E ela sem. É, amor. Bom, nós acabamos de chegar aqui no McDonald's e meu marido tá pegando ali o hambúrguer. Tá uma fila. Tá na fila ali, que a fila tá bem grande. E estamos esperando aqui o hambúrguer. E as meninas estão esperando, né? Ansiosa para comer o hambúrguer aqui do McDonald's. Que ainda não comi hambúrguer do McDonald's ainda. Vou experimentar, ver como é, né? Se é igual do Brasil. No Brasil é bem gostoso, eu gosto. Olha, gente, acabou de chegar aqui o nosso hambúrguerzinho, nossas coisas. O maridinho que tá aqui, dá tchau, amor. A gente saiu do trabalho, do jeito que ele saiu, veio pra cá, gente, pra gente comemorar um pouquinho, né? Porque é isso. Vem, Vitianta. Bom, gente, estamos indo pra casa agora. E as crianças acabamos de sair do McDonald's. Gostou, amor, do hambúrguer? Como era? Sim. Era bom? Como era, amor, o hambúrguer? Bom, né? Era bom? Gostoso. Ezinho tá acordado ainda. Nossa, muita coisa. A gente nem deu conta de comer toda a batata, que os hambúrgueres eram bem grandes. E olha que a gente pediu só 3, que já sabe que as crianças, elas não comem muito. E a gente não deu conta, gente. Era muita coisa mesmo. E os hambúrgueres bem grandes mesmo. Aí agora vamos pra casa aqui. Já é bem tarde, todo mundo com sono, mas valeu muito a pena, né? É quase 11 horas, né? E é isso, né? Pude passar um pouquinho de tempo com meu marido. Esse ano, o ano passado, o trabalho dele, ele trabalhou só durante o dia, a noite fechou. E a gente pôde comemorar um pouco, a gente saiu, jantou fora, né, amor? E aí a gente jantou fora, foi muito legal. Esse ano, né, meu marido tá trabalhando, mas a gente sempre dá um jeitinho, né, de comemorar, gente. É 8 anos, assim, graças a Deus, bem intenso, né? Muita coisa aconteceu, Deus nos abençoou muito nesses 8 anos, né, amorzinho? Muito. 8 anos de muita cumplicidade. Parece assim que tem mais de 8, porque graças a Deus tudo muito intenso na nossa vida, né? E é isso, gente. A gente agora vamos pra casa, né? E só fazendo registrando aqui esse vídeo, né? Eu nunca resisto assim vídeos de comemorações, né? Eu passei muitas comemorações. Algumas comemorações aqui, nunca tinha registrado, né? E fiz esse videozinho para deixar registrado nossos 8 aninhos juntos, né, amor? Tchau pro povo, tchau, gente! Até o próximo vídeo! Até o próximo vídeo, gente! Curte aí o nosso vídeo! Tchau! Eva tá lá atrás, gente! E se inscreve aí no nosso canal, gente, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo!